Ana Júlia! As famosinhas da sala! Diana! Como é que é, Diana? Como é que faz a foto? Não dou conta. Pessoal, bom dia, bom dia. Yuri, bora ligar essa câmera, Yuri. Para de showzinho. Ah, Yuri, você por aqui, Yuri? Nossa, cadê a feira? Foi na feira hoje, não? Fazer, como é que é o nome daquele negócio que você falou? É fetute, não, gente. Com o negócio de peixe lá. Serviço, serviço. Evite. Ai, Yuri, eu vou fazer. Ah, meu Deus do céu. Uma salada de fruta com peixe. Delícia. Muita riqueza pro meu lado, não dou conta. Me deu até uma fome agora, falando isso. Nossa. Gente, ó, não dou conta. Muita, não sei, informação para minha pessoa. Bom dia, Monique. Bom dia, Monique, tá só? Na briga com o rabo de cavalo. Na briga com o rabo de cavalo. Bom dia, Ana Cláudia. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Cadê? Uai, ah, tá, você entrou. Um áudio, outra coisa. Não, é porque nesse aqui eu falo. Não, lá em Daqui a casa. pouco eu desligo esse. Não, relaxa, pode deixar. Não, deixa ligado, amigo, pra poder ver você. Não, mas é porque. Ah, tá. Júlia, bom dia. Olha, Manuel, todo combinante, Manuel. Todo trabalhado Bom hoje, hein? dia. Bom dia. Ligando, o Manel tem um, eu acho que é quadriciclo, né, Manel? A gente chamou o Manel para apontar e encontrar eu e Nádia na casa dela, tá ligado? Aí chega o Ah. Manel de quadriciclo, capacete, na Ai, ai. foi todo estiloso, todo motorizado. Ai. É, tio. Fala com o horário que eu vou denunciar pra polícia, hein? Quero ver se a Blitz te pegar e o caldo engrossar aí, ó, no Pontal do Ipiranga. Rapaz. Cadê? Chegou a Nádia. Bom Bom dia, Nádia. dia, Bom dia, Digão. Flor. Bom dia. Cachorro do Yuri, que gracinha. Cadê? Ô, Digão. Aí, Digão. Ai, que gracinha, velho. Velho, Nossa, a animação do Yuri. minha sobrinha tem uma cachorra lá em casa. Na casa da minha mãe, velho, que cachorra feia, uma feia mesmo. E criou, sério, eu vou tirar uma foto e vou postar no grupo. Ela é destruída. Ela é destruída, aquela Coitada, cachorra. Digão. Aquela cachorra é feia, sério. Quando ela era filhotina, linda. Nossa, gracinha. Velho, mas cresceu, na moral. É raça. É charpei? É raça. Só se for de É raça peixe. ruim, Júlia. Não tô condições. Porque, velho, parece que pegaram a cachorra e arrastaram atrás de um caminhão. O que sobrou foi a cachorra. Colocou a coleira e jogou lá em casa. Caraca. Nossa, não tô exagerando. Não, sério. Ó, eu vou tirar uma foto. Só que ela criou. Você tem que ver que bonitinho os filhotes. Que ela deu uma pulada de cerca lá no muro lá. É, só que eu falei, mãe, se os filhotes puxarem o pelo dela, velho, pode fazer sabão com os Fazendo cachorros. É muito feio. Pode fazer sabão com os cachorros. espetinho igual o japonês. Só Yuri, se você tá em pode. dois na aula? É porque em um eu falo, é só no começo, daqui a pouco eu desligo. Mas Yuri é onipresente. Yuri tá em tudo quanto é lugar, várias vezes, Yuri. Yuri é o cara mais presente em tudo, tudo junto e misturado. Bom dia, Sara. Bom dia, Camille. Bom dia, Matheus. Bom dia, povo. Ô, Camille. Bom dia. Bom dia aí, professor. Bom dia. Camille. Camille. Luana! Você por aqui, Luana. Olha. E tchauzinho de missa ainda, ó. Luana tá de visita, tá? Toda. Gente, eu nada, sempre tô na Que sala, vocês turista! estão loucos? Olha, querendo acabar com sua reputação. Olha só, gente. Pois é, tá vendo? Você é uma Não falsa, dou uma conta. cobra. Velho. Hein, ô Camille, fala comigo, Camille. Conversa com a minha pessoa. Vocês viram que eu tô na escola, né? Ó, tô na escola.
Porque comigo tudo acontece. Computador queima. A gente tá estudando o galo, digamos. A gente sabe. Ah, velho. É tenso, velho. Eu contei do gambá lá de casa pra vocês? Contei, né? Já matou ele? Ó, olha as carniceiras da sala. Não, a gente querendo comer o gambá. Ele vai matar todas as galinhas da sua mãe. É fato isso. Velho, aqui, não tem como... Ô, pegar. Diga, ela tá perguntando, que você sabe, né? Que ela quer comer depois. Gavi, que tem um interesse aí por trás. Ó, a próxima instrução é pra casa do Digão. Pra Maria Clara você matar o bicho que ela comer logo. A Maria Clara matar, mas faz tudo pra inflação pra Maria Clara. Rapaz, aqui, se qualquer coisa, se eu matar ele, eu vou colocar no freezer pra quando as aulas voltarem, tá? O primeiro churrasco da sala vai ser com gambá. É. Eu vou levar a carne. Deve ter gosto de frango, né? Ah, velho, não sei. Não, nunca comi, não. Sei que vocês que sabem. Eu tenho gosto de carinho. Maria Clara, tem gosto de quê? É o que galinha, é, tanto que eu não soube nem diferenciar. Gambá, gosto do que tem gambá? Galinha, de gambá? Frango. Gambá? Aí, eu pensei que era galinha. Diz. É, tem gosto de frango. Você já comeu jacaré? Jacaré. Ana Clara, você já comeu também, Ana Clara? Gente, olha aí, tá vendo? Todo mundo nessa sala é... Gente, jacaré também tem gosto de frango, cara. Tem gosto de frango mesmo. Salva um nessa sala. E o Ibama bater nessa sala. Mas, nossa senhora. Aqui, nessa sala... Intacta. O que tá salvando são os meninos, tá? Porque as meninas... Eu não como nada disso. Eu não sei não, tá? Eu fico assustada. É, aqui pedra, em casa só tem arroz com feijão. Só tem que pegar a pedra, que é muito comer gambá, não, tá? Aí, ó, se Mateus. Dá pra pegar, é vá. Que você saiba, né? Ai, meu Deus. Você sabe que tem supermercado que vende carne de gato, né? Aonde? Aí não pode, não. Que tipo de supermercado você tá indo? Que eu não sabia. Olha as revelações. Não, uma coisa que eu não sabia, sabe? Que tipo de supermercado é isso? Supermercado não pode vender carne moída? Hã? Quê? Supermercado não pode vender carne moída? Por quê? Se for moída, tem que ser moída na hora. Não pode ser na bandejinha. E a gente compra já na bandejinha, normalmente, né? Aham. Uhum. Não pode, é proibido por lei, porque senão, tipo, você pode estar comendo qualquer carne ali e você não faz a menor ideia, porque vai dar carne. É, realmente. Não pode. Nossa, que vontadezinha de... Velho, nunca vou com carne. Meu pai já comeu gato frito, tá? Fica zoando. Credo. Rapaz. Nice. Oi, Yuri, conta pra gente. A Nice tem toda certeza, parece que ela é a fornecedora. Só de o seu, Yuri, tá dentro do micro-ondas. Ah, meu filho, por qualquer 50 conto, a gente vende gato. Rapaz, olha as revelações. Essa sala aqui, ó, esse último mês aqui, eu já vou olhar vocês com outros olhos, né? Porque... Peraí, ó, posso comentar um bagulho aqui rapidão? Desculpa atrapalhar assim, só que eu tô muito. A Ana Júlia, ela tá muito linda ultimamente e eu não consigo. Meu Deus, começou. Cadê? Eu só consigo focar nisso. Oxi. Esses dias eu tenho percebido a vida dela e eu não consigo focar em qualquer outra coisa. Aí, gente, mãozinha pro ar. Cadê o segundo casamento? Mexe eu queria pedir pra que ela pudesse desligar a câmera que tá me atrapalhando. Minha nossa senhora! Velho, está gravado, tá? Vai, Ana Júlia, faz a Debbie Ryan, assim, ó. Tá gravado. Vou pegar só esse trechinho da aula, só esse trechinho. Vou cortar. Cadê a moda? Vai, digamos, são, tipo assim, cada aula é uma pérola que sai. Mas, digamos, a Amanda fez um vídeo da nossa aula passada, foi comédia, viu? Sério? Gente, eu vi, tipo assim, sério? Foi que eu perdi essa aula aí, Cunha. Você não tá entendendo? Digão, virou meme, você não tá entendendo. A aula, qual a aula? Do das carnes, de quê? Não, da feira. Nossa, de aula. Aqui o Mané tá escovando bem. Aula do Jabuti. Não, aquela aula foi muita coisa, foi muita informação. Aula da feira? É, aula da feira. Isso. Você tá comprando manga pra fazer ceviche. No ceviche. Estão perguntando se tinha caju. Não, foi namoro demais. É a feira do Yuri, Daniel. Depois a mãe de Yuri brigando com ele. Uhum. Foi ícone. Então, tem aula.
Velho, é igual a das carnes, sério. A das carnes que eu ri mais. Por quê? Porque, tipo, sério, eu achei assim, nossa, frango, boi. Não, eu já comi gambá. Nossa, você nunca comeu, que delícia. A outra pulou. Não, eu já comi cobra, já comi jacaré. Eu falei, meu Deus do céu. Nessa sala só tem um bem mato mesmo, bem indígena mesmo. Ele deve mesmo, ter pensado que a gente meio vive na Amazônia. É, família que foi. Só a gente é índio, né? Tá comendo os caras. Tá sentindo claro. Membros de potencial pra largados e pelados. Uhum. Pode fazer aqui que dá certo. Ó, ninguém sofre, passa fome. As meninas, na verdade. Né? O perigo é que com as meninas. Aí me vem a Ana Clara, gente, nossa, nossa, igual pra que a gente, Manel, era do tipo que comia isso até pedra. Manel é fresco, fresco, fresco. Fresco, fresco. Ela me viu. Oh, ela me vê assim. Você come rabada, assim, umas coisas assim... Quem não come essas coisas? Final? Eu não como. Mano, ah, você vê que eles estão tudo frescos. Rabada é muito como rabada. Gente, rabada é uma das 10 maravilhas do mundo. O que cresce com rabada é feijão, arroz e a carne. Ei, peraí, quem come fígado? Uma coisa que eu não consigo comer. Eu como, mas não é. Fígado não dá pra mim, não. Nossa, fígado é universitário. Não, existe uma diferença entre comer e gostar. Eu como rabada e fígado, mas eu morro depois. Então eu prefiro. Nádia, olha só. Fígado é igual sertanejo universitário. Ou você gosta, você gosta muito, ou você odeia. Bom, ah, não, aí é gostoso. Nossa, o quê? É bom. Língua? Língua de boi? Língua? Nossa, comeu? Mas, gente, eu gosto. Ei, quem come língua de boi? Eu sei, você já comeu, já deve ter comido. Eu já comi língua de boi. Pescoço de galinha, come. Aham. Ah, pescoço de galinha é muito bom. Língua de boi é gostoso. Língua de boi não como, não. Tá doido. Quem come língua aqui? Eu. Eu acho que deve ter comido especificamente. Eu acho isso mais normal que nugget, sabe? Não, porque e orelhinha de porco. Tá comendo toda uma delícia. Não, gente. Tá comendo nervo da galinha. Nossa, eu acho tudo nojento. Gente, orelhinha de porco. Não tem nada mais gostoso na galinha do que a crise. Bico da galinha, cabeça da galinha. O pé, o pé. Sabe aquele negócio que fica na cabeça dela? Eu gosto da crista. A Nádia falou crista? É a mais, coisa mais gostosa da galinha. A Sara também falou. Nossa, isso chegou é muito bom, a melhor parte. Não, melhor essa minha mãe nem foi. Essa galinha é muito melhor, gente. Muito melhor. Aqui, vocês conseguem me surpreender a cada aula. Vocês comem oveira? Sim, maravilhoso. Meu. Oveira, nossa, sim. É bom. Nossa, muito bom. Como eu acho que eu nunca comi. Eu amo pé. Não tem nada mais gostoso que pé de galinha. Agora uma crista, uma língua, o pessoal come um gambá, uma coca, o pessoal come, né? Um peito de frango, uma coxa, ninguém conhece o gosto. Gente, mas isso é muito bom. Pra mim, a parte que tem osso é melhor, gente. Não gosto da minha mãe já comeu carne de cavalo também, disse que é bom. Ah, não. Tem gente que é melhor. Ah, tadinha do cavalo, mas a vaca que morra, né? A hipocrisia. A vaca foi feita pra morrer, né? Não, ela não foi feita. Não, ela não foi feita pra morrer. A gente que mata ela, coitada. Não, mas se a gente não fosse pra gente comer, ela nem estaria lá. Algumas, né? A maioria. Vocês perceberam que a gente falou de ceviche? Você falou, Yuri? A gente saiu do ceviche, aquela coisa toda vegana, não, né? Mas toda levinha. Nós já passamos pela rabada, oveira, pela crista, já estamos chegando no cavalo. Não, a Maria Clara fala com o seu Cristo, ela vem com rabada, ela vem com buchada. Poxa, não, bucho, eu amo esse negócio, tudo que é pesado, eu gosto. Em bucho, não. Só coisa, coisa tranquila, só coisa leve. Nossa, dobradinha. Só dobradinha com feijão, não tem nada bom, melhor. Muito bom, meu Deus, não, tá apaixonada. A dobradinha, eu como com feijão. Sim, delícia. Eu como com qualquer coisa. Ah, nada. Tipo um caldo. É, o caldo. A carne em si, não como não, velho. Parece um carpete. Que é a carne em si? Gente, uma foto. O bucho em si, como não, velho? Ah, o bucho dobradinho é uma coisa. É o mais gostoso. Pois é. E, aquela velho, parece um carpete, sei lá, um... Nossa, é muito mesmo, mas é gostoso. Eu gosto. Mas, não, eu como só um trauma. Mocotó também é bom. Eu nunca comi mocotó. Eu já. Aí, é coisa normal, é que eu vou acabar virando vegetariana. Eu nunca provei mocotó. Sempre quis provar, mas... Meu Deus, a menina me come gambá, come cobra, come não sei o quê, língua, e não come um mocotó.
Mas mocotó é claro. Parece que tá comendo tapioca com costela. Pra mim, esse é o gosto. É gostoso, mocotó, velho, mocotó. É massa. É mocotó é que parte? Mocotó é o que tá muito próximo ao olho. É o pé. Quando vocês comem sushi, vocês comem o polvo? Nossa, o polvo é maravilhoso. Foi muito bom, gente. Isso é sacanagem. Não, mano, não é ruim o gosto, mas polvo, a textura é muito esquisita, meu Deus. De polvo? Na verdade, depende. Ele é meio que emborrachado, sei lá. Deixa o polvo. Nossa, é maravilhoso. Não consegue nem mastigar. Nunca aproveitei. Parece que tá comendo a moeba. Velho, vocês são ótimos, velho. Eu vou falar uma coisa. Parar pra falar, igual eu te falei, se eu parar pra pensar em comida com vocês, eu fico chocado. Chocado. Ainda mais que as. É sério, deixa eu voltar aqui. Eu fico chocado até, acho que é preconceito, porque até as meninas, porque eu achei assim, nossa, é a galerinha da frutinha só, da misericórdia. É a galera que come uma capivara, um cavalo, né? Só coisa tranquila. Crista de galinha, que é delícia. Não, não como. Delícia. Velho, eu nunca vi ninguém preparado. Digão, experimenta. Quando você for cozinhar a galinha, você bota a crista. Igual que você faz galinha ensopada e come. É muito bom, é muito bom. Juro, Digão, é a melhor coisa. Ah, velho, eu tenho que me enganar. Não tem condição, não. Exatamente, já criei um preconceito na minha cabeça. Eu sei que eu não vai descer. Por quê? É, por exemplo, se na hora que eu comi o gambá falasse, Maria Clara, come gambá, eu já na minha cabeça já não ia ter gosto bom, eu já não ia comer, já não ia conseguir. Mas como não me falou o que era, eu comi. Mas se tivesse falado, eu não teria comido. Eu não como carne de caça. Quando eu sei o que é. Mas, tipo assim, quando eu era criança, meu pai não me falava o que era. Então, eu comia. Entendeu? Só que quando eu comecei a perceber que eles estavam comendo carne de caça, eu já não como mais. Eu não como, não. Não como também, não. Deus me livre. Não, também não. Mas é que é misericórdia, viu? Cada aula é uma aula. Toda sexta-feira. Eu quero mais que velho, bicho. Digão, quando acabar o EAD, Digão vai jogar o computador fora, fazer uma reza. Não, quando eu voltar pra sala de aula, eu vou entrar assim, olhando pra vocês assim, ó. Digão vai voltar com a foice. Digão vai chegar aqui, o que vocês comeram hoje? É triste. É, eu fico chocado. Falei assim, hein, gente, vamos largar de pelados. Vamos embora, que ninguém vai passar fome aqui, não. Ninguém. Sufoco? Na hora que passar um bichinho correndo, vem uma onça. Já aproveita a onça para se cobrir, já aproveita a carne. Já. Digo, falando sério aqui, Digo, a crista é boa, você come, mas não é aquelas coisas uau, pra mim. Eu prefiro o peito, né? O peito é carne, eu gosto de carne. E pessoa gosta de roer osso. Eu gosto mais da moela. Esse negócio de peito, de galinha, de couro de galinha, não é pra mim. Deus me livre. Peito de carne. Oh, moela, nossa, moela é uma delícia. A moela é uma delícia. É, eu prefiro moela. Eu gosto de carne. Carne em si. Eu não gosto de osso. Mas qualquer coisa que você tenha carne é boa. Tem peito. Ah, não. O bom é o osso. Uhum. A costelinha. Maria Clara tem cara daquelas pessoas que ficam chupando osso e só deixa um filho. É, o cachorro fica, eu quero, mas eu também quero. Deixa eu criar se eu consigo fazer isso. Gente, ficar chupando é que vem o gosto. Isso eu não. Eu trituro o osso. O osso faz só a ser triturado. Coitado. Ele cede o osso de tudo pra ela. Vai ser bom almoçar com o Maria, então, hein? Ela fica com doce, eu fico com a carne. Misericórdia. Pessoal, olha só. Nosso assunto não é carne, é fruta. Fruto. Ninguém fala de fruta aqui, né? Agora, carne tá em alta. Quando entrar em mamífero, em peixe, em réptil, né? O pessoal aqui vai não, se debruçar. Vai ser só. Comi, já comi. Na hora que eu falar assim, gente, olha, isso aqui, pessoal, é uma capivara típica do Pantanal, tem na nossa região. Nossa, já, Digão, já comi já. Pessoal, esse aqui é um gambá, um de Delfos aurita. Nossa, Digão, já comi já. Gente, isso aqui é um jacaré. Já comi já. Ó. Esse aqui é um bentivi, olha que gracinha. Nossa, Digão, já comi bentivi também. Meu Deus do céu. Gente, isso aqui é uma calopsita, olha que gracinha. Pássaro, né? Nossa, tipo pomba, essas coisas assim. Fazer o quê? Gente, às vezes quase que eu comi pombo sem querer. É, tem gente que come pássaro assim. Assim, sem querer.
Tem, meu vizinho come, velho. Eu conheço um cara que eles criaram pra matar. E me avisaram que era de pombo. Eu já comi passarinho, gente, uma delícia. Não, mas pombo, pombo é triste. Pombo é nojento. Ai, que horror, velho. Tem gosto de frango, é igualzinho. Tudo tem gosto de frango. Chegamos à conclusão. Tudo que... Todas as carnes tem gosto de frango. Exatamente. Gambá tem gosto de frango, pássaro tem gosto de frango. Tudo tem gosto de frango, mesmo com frango. Pessoal, uma coisa que eu não me orgulho de comer. Nem deve ter, ela deve comer, você acabou de fazer gosto de frango. E ela come qualquer coisa que dão pra ela. A Natália é uma peça. Não, frango, vem. É um gosto de frango. É igual o Han, gente. O Han tem gosto de frango, é delícia. Hã? Agora tem uma coisa. Agora não, Sara. Mas uma coisa que eu comi e não tenho... Como é que fala? Não tenho... Não... Gente, é muito bom. Ou, oh, eu já comi... Eu não sabia, tá? E eu não tenho o que falar, não tenho... Não gosto de falar muito isso, mas eu já comi coelho. O quê? Coelho. Eu não sabia o que era. Ah, é normal. Eu só comi. Ah, já comi. Mas era, mas era bom, tá? Tem só pra matar e comer, gente. Mas era bom, tá? Eu sei que tem. Vocês me chocam a cada aula. Vocês eu cheguei lá. Eu tô falando da Sara ainda, eu tô digerindo. Eu era criança e eu ganhei dois coelhinhos branquinhos, né? Eu a perninha da mãe, tava demais. Todo dia. Aí, beleza, eu morava mais lá perto de Oretama. E era roça, assim, né? Aí, cara, roubaram os meus coelhos. E aí, depois, no outro dia, vieram oferecer pro meu pai coelho. Credo! Caralho! Oh, eu tava lá, eu tinha um pato, tinha um coelho na festa lá, eu falei assim, ah, tem aqui mesmo, né? Vamos provar, é carne. Mas é bom, tá? Mas é triste comer. Não, tio, não, aqui, vamos comer. Não, e a rã tem carne? Só bicho de perninha, gente. Fala que tem gosto de galinha, tu tem gosto de galinha. No Gogomiano, ah. Como é que é? Não, pergunta rã. Sara, é Mara Rex, tem rã. Nossa. Eu não tenho coragem também, não. Pega passarinho? Tem aquele negócio, escargou. Então, gente, a mesma coisa que frango é passarinho. Não, aí, tudo tem gosto de frango. É. Igualzinho, tem gosto de frango? Aham, sim, igualzinho. É igualzinho. Ô, Digão. Oi. Agora, sabe, tem uma coisa que é muito estranha, mas eu sonho em comer, é escorpião frito. É, tá doida. Mano, aqueles no palito, você já viu? Não. Essa daí tem um pé da China. Essa daí tem um pé da China. Temos uma chinesa, tem um bom dia. Pessoal, deixa eu... Largando a carne de lado, pelo amor de Deus, sem ser escorpião frito, vou falar de fruto. Eu só vou encerrar o capítulo e volta pra falar de carne de novo. Velho, quando entrar em animal, vocês vão destruir os bichinhos, velho. Tô até vendo. Vai ser louco. Vai ser louco. Pessoal, só pra encerrar essa parte de fruto, não é carne, não tem nada com gosto de frango aqui, essa parte de fruto. Os frutos, eles são dispersos, pessoal. A dispersão acontece pela água, pelo vento ou por ação de animais. Quando a dispersão é pelo vento, vou falar que os frutos são anemócoros. Ah, Digão, por que, que são anemocóricos? Por que, que vão ser anemocóricos? Esse anemo é de vento. Então, quando o fruto é alado, que é o caso do dente de leão, por exemplo, eu vou notar que frutos alados são dispersos pela ação do vento, tá? Então, todo fruto anemocórico, ele é disperso pelo vento. Esse anemo quer dizer vento, tá? Então, é um fruto que é alado, por exemplo. Oi? E anêmona? Anêmona? Você fala, você quer dizer se a anêmona, ela tem a mesma função de... Ó, esse anemo significa vento? É. Então, no caso da anêmona, que é um animal, esse anêmono, ele está associado à fluidez, na verdade. Você já viu uma anêmona como é que é? Que é um animal, na verdade. Ele fica ao balançar do movimento da água, por exemplo. Então, esse movimento que ele faz, se assemelha muito a uma planta, devido ao movimento com o vento, é o que você encontra na anêmona, por exemplo. Não tem vento, mas está associado a um movimento que é fluido, que lembra um vento, na verdade. Uhum. Então, está associado à fluidez. Não que tenha vento embaixo da água, mas está associado à fluidez, semelhante a um vento. Nesse caso, mas é um animal, não é planta, não. Entendi. Tá? Então, os frutos anemocóricos, eles são dispersos pelo vento. Então, quando você encontra um fruto que é alado, ele é disperso pelo vento, ele vai ser um fruto anemocórico. No caso, pessoal, do coco... Se você notar, coco, quando você joga na água, ele boia ou ele afunda? Ele um coco bem seco. Boia por quê? Porque tem ar dentro, né?
Que ele é mais, menos denso que a água. Isso. E no caso do coco, quem é que dispersa ele? Em beira de praia. Como assim? Porque, por exemplo, um coqueiro muito próximo ao mar, quem é que dispersa esse, esse coco? O vento. O vento? Tá louco? Não. Se ele cair na água, por exemplo, devido à cheia da maré, descida da maré, quem vai movimentá-lo de uma zona para outra na praia é a água do mar, por exemplo. Então, ele vai ser oco para que ele possa boiar na água do mar, por exemplo. Então, devido ao movimento de maré cheia, maré baixa, das ondas, né, das correntes, ele vai ser levado de uma região para outra, de uma praia, e vai ser disperso, por exemplo. Então, no caso do coco, ele vai ser oco para poder boiar. Boiar onde? Na água. E quem faz a dispersão é a própria água. Mas peraí, Digão, tem coco aqui em casa, por exemplo. Outras áreas, pessoal, acabam tendo coco porque foram levados por pessoas, por exemplo, foram dispersos por pessoas ou por animais. Mas, originalmente, coqueiro está associado à praia. Quando você pensa em pé de coqueiro, você não pensa em praia logo? E quem vai dispersar esse pontal de praia? Pontal do Ipiranga. Quem dispersa? Pensa em guriri. Não existe. É água. Guriri. Bem, né? Na praia, praia nem tem mais, né? Tem os coquinhos pequenos, mas que tem essa função. O coco, ele vai ser oco para poder boiar, na verdade. Então, quem vai dispersar a água é um fruto hidrocórico. Esse hidro está associado à água, por exemplo. Então, quem dispersa vai ser a água. Então, anemocórico, alado, é o ar que dispersa. Hidrocórico, ele é oco, ele boia, é a água que dispersa. Alguns frutos são autocóricos, eles têm autocoria. Como assim? O próprio fruto, a própria planta, ela faz a dispersão. Então, você encontra algumas plantas de alguns gêneros, eles têm uma vargem, elas são leguminosas, por exemplo, e quando a vargem se abre, quando está sequinha, ela se abre assim, ó, tuf, com muita rapidez e velocidade. Essa abertura repentina joga a semente muito longe. Então, você encontra aí frutos que conseguem ser lançados, lançam os seus grãos a uma distância de 15 metros da planta. Tá? Mostra, digamos, 15 metros, porque você vai ter um fruto sequinho, bem levinho, e quando a vargem ela se abre, a leguminosa ela se abre com muita velocidade devido à pressão interna, o turgor interno, ela se abre tão rápido que ela expulsa o fruto a uma alta velocidade. Então ele consegue sair da planta e percorrer uma distância de quase 15 metros, em alguns casos. Eu vou falar de autocoria. Ah, digamos, por que autocoria? Esse auto, ela mesma. Então, ela não depende do vento, ela não depende de animais, ela não depende da água. A própria planta, ao fazer a abertura do fruto seco, né? Quando ela faz essa abertura, ela joga a semente muito longe. E a zoocoria. Essa zoocórico, zoocoria, é quando o animal faz a dispersão. Vocês conhecem carrapicho? Alguém sabe o que é carrapicho? Eu sei, mas sim, o nome é familiar, só que eu não tô lembrando agora. Quando você passa mente... aquela coisinha verde que gruda na roupa ou aquela que é pontudinha? Isso, exato. Aquele trem que gruda na roupa. Que você vai, passa num pasto em algum lugar, no mato, sei lá, e você vê que sai grudado na roupa. Pensa no animal isso, por exemplo. O carrapichozinho, na verdade, é um fruto. É um fruto que vai grudar no pelo de um animal qualquer e o animal se desloca de uma região para outra e o fruto vai junto. Num dado momento, o animal se coça, o pelo cai, o fruto cai sozinho e ele vai germinar numa outra região. Então, esses frutos, né, que grudam na pele, na roupa, perdão, ou no pelo de um animal, eles são dispersos pela ação do próprio animal. Então, o animal passa, gruda no pelo dele e ele sai carregando esse fruto para uma outra região. É uma zoocoria. Ou o animal pode comer o fruto. Não sei se eu comentei com vocês do café mais caro do mundo. Já comentaram comigo do café mais caro do mundo? Uhum. Sim, que é feito de cocô. O passarinho tem um mamífero que come também. Ele come, engole com semente tudo. Quando ele vai defecar, ele vai defecar numa outra região, numa outra zona, e leva o fruto junto. O fruto, a semente, ela resiste à acidez do estômago. E, na verdade, percebeu-se, pessoal, que a acidez do estômago dos animais estimula a germinação após a defecação. Então, quando o animal defeca a semente, ele já lesou aquela carapaça grossa do fruto, né? A água ela consegue entrar, vai gerar, vai estimular a germinação. E outra coisa, o cocô é rico em nutrientes para a planta. Então, olha só que dupla facilidade. O suco estomacal, né? Do suco gástrico, estimulou nessa semente
a germinação. Além de que o cocô do animal vai servir de adubo inicial para essa planta, né? Fertilizante inicial para essa planta. Então, os animais eles podem também ingerir um fruto, né? Ingerir uma semente e fazer cocô numa outra área, numa outra região. Tá? É uma zoocoria também, nesse caso, pessoal, é uma zoocoria endozoica. Por que endozoica? Endo porque o animal carrega dentro dele a semente. Tá? É, lá em casa, pessoal, tá muita maritaca, porque tem um pé de goiaba do lado da minha janela, assim, lá em cima. E elas comem com semente toda. As bichinhas vão comendo, filha, vão comendo, comendo, comendo. E quando vão defecar, defecam numa outra área, numa outra zona. E levam a semente com elas. Levam a semente e dispersam, então, o fruto. Então, eu quero que vocês lembrem que existem essas formas, pessoal, de dispersão. Ou pelo vento, ou pela água, ou sozinho, a planta ela vai jogar longe as sementes, ou ela vai ter auxílio de um animal. É interessante que houve uma coevolução entre o animal e a planta, para que ela pudesse, os dois evoluíssem e conseguisse levar o fruto, a semente e a planta para uma outra área, para uma outra região. Tá bom? Pessoal, uma observação. Na prova, alguém mandou um recadinho que tinha uma questão errada. Pessoal, eu vou fazer o quê? Eu vou cancelar aquela questão da prova e vou acrescentar essa nota à nota de vocês. Na hora que eu li a questão, realmente ela está incompleta. Faltou um pedacinho e eu não sei o que aconteceu. Porque eu fiz uma conferência, estava completa e salvei. Alguma coisa aconteceu no meio do caminho. Então, aquela questãozinha, que eu não lembro qual, foi a do nucleotídeo, eu acho. Eu vou cancelar ela, vou pontuar para vocês e vou seguir viagem. Então, aquela nota para vocês, quem errou a questão, né, não se preocupe que eu vou colocar essa nota mais para vocês. Sem problema. Joinha? Joinha, pessoal. Pessoal, olha só. Pega o livro de vocês, por favor. Lá na página 52. Nós vamos encerrar, pessoal, a Biologia 2 hoje. Para começar o livro 4, já na semana que vem. Pessoal, só a título de curiosidade. Vocês estão em que livros nas outras disciplinas? No 3 ainda? No 4? No 5? 5. No 5? Uhum, na maioria. Estou atrasado. Meu Deus, eu vou ter que correr. E muito. Pessoal, vamos lá. Nessa questão da página 52, alguém pode ler a questão para mim? Só enunciado em cima? Eu leio. Vai lá. A 1, né? Aham. Uhum. A figura mostra a estrutura de um ovário e do fruto originado por ele. Analise as afirmativas a seguir sobre os frutos e assinale a correta. Então, pessoal, você vai ter aqui, ó, a parte feminina, né? Notem que eu tenho aqui o ovário, as folhas carpelares e depois a formação do fruto, tá? É uma laranjinha isso aqui. O pericarpo, pessoal, é o fruto em si, é o que cobre a semente. Pensando no fruto e na semente, claro, vamos dar uma analisada aqui, ó. A laranja é um pseudofruto rico em reservas nutritivas e sua porção comestível é o endocarpo. Primeiro, pessoal, a laranja não é um pseudofruto, ela é um fruto, né? Para começar, ela é um fruto. Nós vamos encontrar, pessoal, aqui, ó, o epicarpo. Pessoal, o epicarpo é essa fase, é a casca, tá? O mesocarpo é essa parte intermediária. O endocarpo, pessoal, realmente é a parte que é suculenta, que é comestível aí dentro, a parte, né, gostosa do fruto. Só que não é pseudofruto, é um fruto verdadeiro, tá? Então tá errado a primeira. Um fruto verdadeiro é proveniente de um ovário fluorescente maduro, como, pessoal, maçã é pseudofruto, tá? Cuja polpa suculenta fornece energia aos dispersores. Vou lembrar, pessoal, que fruto verdadeiro vem do ovário, é verdade, só que a maçã é pseudofruto. Lembra que maçã é pseudofruto, pera é pseudofruto, caju é pseudofruto, tá? Não são frutos verdadeiros, não. Morango é pseudofruto. A laranja é um fruto carnoso, denominado drupa, com muitas sementes, facilmente separáveis do fruto. Pessoal, a laranja é um fruto carnoso, sim, mas não é drupa. Não é dupla. Drupa, tá? Em geral, após a fertilização da oosfera, o ovário se desenvolve em fruto verdadeiro, tá certo. Enquanto o óvulo, a oosfera, né, se transforma em semente. Pessoal,
corretíssimo. Então, realmente, eu vou perceber, pessoal, que há formação de semente a partir do óvulo e a oosfera, o ovário se torna o fruto verdadeiro. Frutos e sementes são estruturas reprodutivas das plantas, decorrentes de mecanismos naturais de reprodução assexuada. Pessoal, reprodução sexuada, tá? Pessoal, alguma dúvida na questão 1? Complicado, fácil, difícil? Pessoas? Bora lá comigo, pessoal. Na questão 2, alguém pode ler a questão 2 para mim, por favor? Pessoas? Questão 2? Pessoal, vocês correram da sala, fugiram? O que aconteceu? É a 2, Digão? Sim. Eu leio, então. Os frutos são órgãos vegetais que se desenvolvem a partir dos ovários. Após a fecundação de seus ovos, entretanto, pode ocorrer a formação de fruto, sem que tenha ocorrido fecundação. Como exemplo, temos... Show. Pessoal, formação de fruto sem ocorrer fecundação. Fala para mim. Quem aqui formou fruto é um fruto que foi formado sem ser fecundado, que tem os óvulos atrofiados, que lembram sementes no fruto, mas não são sementes. Banana. Banana. Pessoal, banana, ela é um fruto partenocárpico, né? Porque ela não tem fecundação, reprodução é pro estolon lá por baixo. Lembrando, pessoal, essa banana é a banana comercial, banana verdadeira de mato, banana, né, aquela banana raiz mesmo, ela tem semente sim. Tá? Ela tem semente, só que comercialmente não é interessante. Por quê? A semente, pessoal, ela é muita sementinha que ela tem dentro dela, banana verdadeira. A parte carnosa é dura e não é tão doce. Então, o fruto partenocárpico, que a gente está acostumado a ver em roça, em casa, compra em feira, mercado, ele é mais comum porque ele foi ele é plantado em larga escala para comercializar. Ninguém planta banana com semente. E ninguém quer banana com semente também. Não é molinha, não. Não é molinha. Pessoal, na questão 3, nós vamos encontrar aqui dentro, cadê a gramínea? Pessoal, essa aqui eu vou ler, porque eu vou ter que mover a tela, tá bom? Eu vou ler um pouquinho com vocês, só vou aumentar aqui, ó, para eu poder mover a tela. Na questão 3 está assim, a família gramínea é uma das maiores famílias de angiospermas. Possui estruturas florais agrupadas em inflorescências do tipo espiga, com flores sésseis, saindo em toda a extensão do eixo principal. Então, aqui tem um pezinho de milho, que é uma gramínea. Pessoal, então tem aqui a representação das flores, que eu vou encontrar no milho. Depois a formação, pessoal, do fruto, que é um fruto seco. Pessoal, uma coisa importante, a gente chama assim grão de milho, o grão de milho na verdade é o fruto, tá? Dentro desse grãozinho de milho, que é um fruto seco, você encontra a semente. Quando você cozinha o milho, por exemplo, quando você abre, aquela partezinha mais clarinha ali dentro, que se destaca muito fácil, na verdade, a semente, tá? É a semente em si. Então, cada grãozinho desse de milho, cada grãozinho é um fruto diferente, tá bom? Pessoal, vamos lá. Letra A diz assim. Apresenta caule do tipo estipe, cheio e comestível. Pessoal, caule de milho não é comestível. Não sei se vocês conhecem o pé de milho, mas não se come caule de milho. Tá? Se come de cana, de outra estrutura. O caule do milho não é comestível, não. De forma alguma. Possui folhas com nervação peninérvia e com bainha larga e aberta. Pessoal, na verdade, a inervação dela são inervações paralelas. Peninérvias é aquela inervação que é toda, tipo uma teia de aranha, toda espalhadinha, toda cruzada. Se você pegar a folha do milho, ela é retinha, tá? As nervuras são paralelas, não são não são nervuras espalhadas, elas são todas retinhas, tá? Elas são paralelas e não cruzadas. Então, elas não são peninérvias, não são cruzadas, elas são retas, elas são paralelas.
O milho é uma fanerógama com flores e frutos de sementes com dois cotilédones. Fanerógama, a pessoa que tem flores e frutos. Tá? E ela é uma monocotiledônia. Cada grão de milho é um fruto, sim. Mas ela tem apenas um cotilédone. Pessoal, gramínea é monocotiledônia. Toda gramínea é monocotiledônia, tá? Tem só um cotiledonezinho, só uma florzinha, uma folhinha embrionária que é nutritiva. Cada espiga da planta é um fruto e cada grão de milho é uma semente aderida ao pedúnculo da espiga. Não, pessoal. Cada grãozinho de milho é um fruto, na verdade. A espiga é uma frutescência, são vários frutos juntos. O cabelo de milho corresponde ao estilete. E cada grão de milho é um fruto indeiscente do tipo cariópsis. Pessoal, o cabelo de milho é o estilete mesmo, aquela parte que fica para fora na flor. O grão de milho, ele é um fruto porque é indeiscente. Ele não se abre quando fica maduro. Então, você não tem o milho fazendo isso aqui, se abrindo depois de maduro. Então, ele não se abre. Ele vai ser indeiscente, tá? Então, a letra E é a letra corretinha. Só a letra E de escola. Marca aí, por favor. Questão 4, questão 3. Isso. Foi questão 3. Beleza. Pessoal, vamos para a questão 4. Nossa, a questão 4 está enorme, senhor. Pessoal, alguém lê a questão 4 para mim, por favor? Da bananeira. Pessoal, questão 4. Povo, acorda para cuspir aí. Peraí, tio, que eu vou aumentar, você lê para mim. Melhorou? Melhorou. A família Musacae é essencialmente tropical, com um rizoma que predomina na maioria dos gêneros e em certas espécies do gênero Musa. É o único órgão de propagação. Esse gênero é de grande importância econômica pela produção de bananas, um dos frutos de maior extensão do cultivo no Brasil. Vou subir aqui. A respeito da família Musácea, é correto afirmar. Pessoal, só uma curiosidade, o nome da banana, dessa banana comercial nossa, né? É Musa paradisíaca. Então, a banana comercial, o nome oficial da planta é Musa paradisíaca, tá? Bonito, né, o nome? Musa paradisíaca. Pessoal, aqui eu vou ter uma plantinha. Aqui é a nossa infrutescência, né? A florzinha que vai dar origem, pessoal, mais tarde ao fruto. Então, vamos lá, pessoal. Vamos julgar aqui dentro sobre essa família musácea, né? A família da bananeira, da banana. Pessoal, as folhas são grandes e largas, apecioladas com pronunciada nervura central e disposição paralelinérvia. É correto afirmar? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Ó. Pessoal, então vamos olhar aqui. Quem já olhou folha de bananeira? Elas têm pecíolo, sim. Folha de bananeira não é apeciolada. Ela tem o pedúnculozinho visível. Você consegue ver aquele pedúnculo da folha da bananeira. Então, ela tem pecíolo, ela não é apeciolada. Pessoal, a nervura central, ela é bem evidente, tá certo. As nervuras são paralelas para a lateral, tá? Mas vamos lembrar que ela tem pecíolo, ela não é apeciolada. Tá errado isso. Então, corta o apeciolado aí. As flores são protegidas por brácteas grandes e vistosas, visitadas frequentemente por agentes polinizadores, insetos, ornitofilia e aves, entomofilia. Pessoal, aves elas não frequentam não, tá? Os insetos até frequentam, mas as aves elas não frequentam. As flores, elas são protegidas por brácteas, sim. Mas, assim, insetos visitam, se você for olhar a folha de bananeira, dá muito mosquitinho, muita mosca eventualmente, mas aves, elas não fazem essa visita, tá? Para a folha de bananeira. Não é interessante para aves essa visita. A banana não tem sementes, porque, na realidade, não é um fruto verdadeiro, e sim o pseudofruto. Pessoal, banana é fruto, sim, tá? Banana é fruto. Lembra que nesse caso, o ovário se torna o fruto. É porque o óvulo fica atrofiado e acaba não dando semente, porque não há fecundação. Então, vamos lembrar que banana é fruto verdadeiro, só que é um fruto paternocarpo. O que é paternocarpo? Porque ele não tem
formação de semente, não teve fecundação acontecendo. Mas é um fruto verdadeiro, porque o ovário gerou o fruto, aquela parte, né, carnosa. Então, a banana, ela realmente não tem semente, a banana comercial, a banana que nós conhecemos no cotidiano, tá? Ela não tem semente e ela é um fruto verdadeiro. Então, é fruto sim, tá? A banana é um fruto partenocárpico, sim, sendo a porção comestível derivada do endocarpo, sim. Pessoal, esse endocarpo é a porção que a gente come da banana, tá? Se bem que a gente come com ovário, com ovo, com tudo, né? Ninguém tira os óvulos atrofiados para poder comer a banana. Então, sim, ela é um fruto que não teve fecundação, então não tem semente. Né? O que você vê, lembra? São os óvulos, as oosferas que foram atrofiadas. E a porção comestível vai ser o endocarpo, nessa parte suculenta, gostosa da banana. A banana... Na banana, os pontos escuros do interior correspondem a esporos desenvolvidos. Pessoal, a banana nem tem esporos. Ela tem óvulos que atrofiaram, ou esferas que não foram fecundadas. Tá bom? Letra D. Pessoal, para encerrar com chave de ouro, a questão 5. A questão 5 diz assim, ó, o coqueiro é uma monocotiledônia de grande porte. Suas flores, depois de polinizadas, originam o chamado coco verde ou coco da Bahia. É, a água de coco é o endosperma, cujos núcleos triploides estão livres no meio líquido. O coco da Bahia é um fruto ou uma semente? O que vocês acham, pessoal? O coco da Bahia é um fruto ou é uma semente? Pessoal, o coco da Bahia é um fruto ou uma semente? Fruto. Semente. É, um fruto. É, não. É o fruto mesmo, tá certinho. Pessoal, e ó, a parte do texto que justifica isso, ó, suas flores, depois de polinizada, originam o chamado coco verde ou coco da Bahia. Ou seja, o coco verde ou coco da Bahia se originaram na fecundação da polinização das flores. Logo, o coco ele vai ser um fruto. Então, pessoal, coloca aqui ó, que é um fruto e destaquem, não sei, copiem essa parte do texto, tá? Para poder justificar por que ele é um fruto. Então, ele vai ser um fruto, eu vou até colocar aqui, ó. Puxar uma setinha. Peraí. Puxa uma outra setinha. E puxar uma setinha. Belezinha? Então, pessoal, é fruto e a justificativa se encontra em cima, tá? No próprio texto. O endosperma triploide é uma novidade evolutiva das angiospermas. Que vantagem essa triploidia tem em relação à diploidia do tecido de reserva das demais plantas? Pessoal, a triploidia, ela dá um volume maior para as células, então elas ficam mais volumosas do que as que são diploides. Se elas são mais volumosas, isso faz com que elas acumulem mais material nutritivo. Então vamos colocar aqui a triploidia as torna mais volumosas e, como consequência, acumulam mais material nutritivo. Vamos colocar aqui as células triploides são mais volumosas, acumulando mais material nutritivo. Joinha. Pessoal, e aí? Tranquilo? Fruto? Fala pra mim. Tá suave essa questão de fruto, pessoal? Coisa pior. Ó, copiem, por favor, pessoal. O que, que vai acontecer? Eu vou pedir a vocês que façam a tarefa online desse capítulo de semente e fruto, por favor. Semana que vem, pessoal, eu vou encerrar a Biologia 1, do livro 3 também, para ir pro livro 2, pro livro 4. Eu sei que eu não vou correr muito com vocês, porque eu quero que vocês entendam. E eu vou procurar, pessoal, não pular capítulo nenhum, tá? Eu vou tentar fazer todas as atividades, tudo, para vocês poderem entender bem biologia. Joinha? Ai,
que a gente considera esse capítulo é enorme. Tem... É duplo. Pois é, e tem o capítulo, esse capítulo e o outro, ele é enorme também. Os dois são enormes, né? É, no livro, acho que no livro 4 e 5, tem mais um ou dois capítulos que são assim também, mais longos, mais extensos. Eu vou tentar, pessoal, correr, entre aspas, mas sem atropelar vocês, tá? Então, vou tentar dar uma agilizada, mas sem prejudicá-los. Se vocês acharem que tá assim, que não tá corrido, tá ruim, me avise para eu poder dar uma respirada com vocês. Tá bom? Eu quero sim cumprir o meu conteúdo, mas eu quero cumprir com qualidade, com vocês, que vocês aprendam, que vocês saibam.